Pega mais nunca, Aí, ó. rapaz, isso aí, que não cabe nem nozão. Cabra aqui pega peixe de medida. Olha o tamanho do bicho. E deu trabalho ainda. Quase que eu não dou conta de tirar. Mas, como sempre, né? A técnica prevaleceu. É, tem que ter muita técnica, vai pra vida. Bom, senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos ao nosso canal Good Vibes Fishing Brasil. Hoje estou só com celebridades aqui. Gravando hoje com meu amigo de Cro, famoso de Cro. Olha aí. Hello. Black Pesca. É o homem lá de Itabira, tá aqui. Rapaz, que prazer assim. E o de Cro não brinca não, não espera nem a gente pra terminar a frase, já tá com o peixe. Não. E nós estamos onde mesmo hoje, hein? Hoje no Javaé Camp, pescando meus parceiros. Ontem vocês acompanharam no programa passado a gente pescando de caiaque, né? E hoje estou aqui pescando meus parceiros. Cara, que prazer imenso. E os cabos é bom de serviço, que eles não deixam o copo esvaziar. Hora nenhuma. É chope da qualidade gelada. Chope de gente rica, da Heineken. Olha. É, mas é, os caras têm patrocínio. Os caras podem beber 50 barril, né? Então... A Heineken chega lá pro Black em Altamira lá a R$24 a long neck. E ele tem frisa cheia. Entendeu? Mas ó, moçadinha, seja bem-vindo. Espero que vocês gostem. Espero que hoje tem muito peixe. Será que a gente vai pegar peixe hoje? Cara, eu acho que vai, viu? Olha lá. A chance aí, tá ó, boa, viu? Já pegou. Foi só falar, já o pegou. Três arremessos, dois vem com peixe. E é isso, moçada. Vamos pescar, vamos lá. Espero que tenha peixe. Daqui a pouco a gente volta, acompanha aí. Não vou pedir pra você nem compartilhar, nem se inscrever, desgraça. Porque dá trabalho fazer essa porra. Se você gostar, se inscreve. Se não gostar, só assiste, tá de bom tamanho. Né? Se quiser, pode comentar aí essa porra aí do lado. E a gente é assim, simples assim. Não enche o saco. É. Olha, olha o tamanho daquilo. Lapada bonita. Foi, eu vi ele ir na isca, mano. Ó, oh. Olha, o oh, azulão, o oh, azulão, ai, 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 aí, moçada, ó, esquinha Alabama, ó, moçada, ó, que peixe bonito, coloração bonita. Olha, olha o tanto correndo lá, olha lá, ó. Viu? E o outro correndo atrás? Isso é o Black, menino. É, Black, isso é modelo, hein? Essa é modelo lá. Oh, meu Deus do céu. Rapaz, isso no cabaré do Gesso faz sucesso demais, aí, ó. Ó, pega o peixe, Nicole. Ou se não, de Cro, parece que tem mais lá. Eu lá, mano, ele tava lá, ó. Parece que eu vi. É, olha lá. Ó. Olha. Vai, Black, esse é bom, hein? Tá vindo atrás o triquezinho. O triquezinho tava vindo atrás. Ó. Esse bigodinho parece que é mais diluído. Olha lá, peixinho. Azulzinho. Azulzinho. Tá bom pro Black ficar mais feliz, porque ele tinha perdido a isca, ele tava meio triste, tava parecendo o Thiago. O cabra. Isso é sacanagem. O cabra faz o nó cego. O cabra perdeu a isca, bicho. Rapaz, eu vou fazer isso com aquela. Pode ir. Ó. Azulzinho. Olha lá. Pegou? Nem pegou com medo do jacaré. Eu vou jogar nele lá pra mim. Ó, oh, oh, você pediu, eu obedeço. Eu
Rapaz, e é bruto. Olha, é o casal. Pra quem era? Moleque é maior do que o meu. Ia. Nossa senhora. É, urra! Isso é grande demais. O bicho tá bruto. Nossa senhora. Não, eu tenho que tirar isso aí. Tem que tirar logo. Não, não, aqui vai. Vou pulsar aqui, ó. Nossa senhora. É, mano. Caraca, velho. Pega aí o pulsar. Essa família que saiu aí. Nossa senhora, esse é o troféu. Ave Maria, menino. Ô, oh, menino. Tem a sua régua? Rapaz, assim não. Vou tirar aqui. Olha aí, moçada, ó. Três pauladas de crocodilo. O cabra, quando é educado, ele obedece. É, olha. Porra! Que bico bruto! Meio do bolo. Olha aqui, não saiu. Olha. Que preservado. Aí não, de croco. A pessoa já pega esse peixe, porra. Não. O peixe e. E a vara. Boca fechada. 25. Que nave, bicho. Que nave. Aô, meu povo, aí, ó. Já vai é camp. Tô aqui do lado dos meus parceiros Black e o de Cro ali. E na primeira levada a gente já saiu com a placa. Felipão, Jerron, obrigado aí pela experiência. Olha o tamanho dessa placa, cara. Olha o tamanho. Aqui é toda hora. Ó. Que show de bola, cara. E o mais gostoso é ver o peixe indo embora, ó. Tadinho, tranquilo. Tá obrigado. Companheirão Black. Show de bola, ó, o Black. Rapaz, satisfação demais. Meu amigo de Cro. Graçal de Cro. Dá a dica, né? Olha, olha. Carrega ele, tá vindo pra mim. Vem cá, bichinho. Te acalma, Azulão. Te acalma, Azulão. Oh, bichinho. Aí, moçadinho, ó. Jump stick. Aí, ó. Ah, foi embora. Olha, que lapada, menino. Rapaz, esse é grande. Que lapada, Black. Não é igual o açúcar que você tá acostumado a pegar lá na Amazônia. Faz igual, meu. Olha aí. Pai, pegou no cocoreto aí. Nossa senhora. Afetou a masculinidade dele. Urra. Black, isso aí é medida. Ó. Quem acertar então a medida, paga um pro outro. Quem errar? Eu vou 52. Segura. Eu 52 pra frente. Eu 50. É? 53. 52 pra frente não, cara. Não tem essa medida. Quer ganhar, ganha direito. 53,5 o seu, não, foi? 54. 54? Tá querendo então, 53. Olha aí, bicho. O mais perto foi eu. Rapaz, pra não 54. Ter briga entre nós dois. Não, 54,5. Pois ou é. 55? 54,5. 54,5. Boca fechadinha. Oh. Aí. Esse Black. E... Você é fera, solta esse cidadãozinho. Ó. Obrigado. Pago, bebê. Vai. Obrigado pela sua participação, viu? Olha aí.
Pescador nato é assim, ó. Descansa com o peixe ali. É. Refrigera o ar-condicionado. Oh, Black. Só porque o fundozinho derrubou o cabelo de um pedacinho, né? 53 do Blackzinho. No visual. É, Black. Tu não quis, Dicró? Porra, Dicró. Ele falou pra tu lá, tu não quis. No visual, assim, só. Já vai é camp. É. Obrigado pela sua participação. Fala tchau pro menino. Vai com Deus, obrigado. Cresce muito, viu? Show! Bota estramelar onde, Croco? Ah, nós não pesca, mas nós bebe, né? Nossa, aí, ó. Garçom, é isso, ó. Leva chope geladinho. Misturado com os peixes. Ah, oh, vida difícil, viu, Dicró? É difícil, Dicró. Não tá fácil, não, viu? Ave Maria. Olha aí, pescaria que é bom. Isso aí, ó. Pescaria isso aqui. É. Só que bonito. Aqui é diferente, você tem que pegar peixe o dia todinho, ainda tem isso aqui pra tomar banho. É. Ontem nós paramos de pescar que o braço tava doendo. Cansou o braço, Dicró? Cansou o braço, antes de puxar peixe aqui. Só eu peguei mais de 100, com o laranzinho e... E a uruaranzinha. Pega mesmo. E não pega, não. Aí, ó. Se você quer brincar, é o lugar, viu? Olha aí, um homem exótico. Você quer um homem exótico, Freedom, é esse aí, ó. Não, o Freedom foi embora ontem, pô. Não vamos ocupar a vaga de ninguém, não. Vamos tomar uma patente de ninguém. Vamos tomar patente. Ai, moçada, que massa. É isso aí, moçada. Então, por hoje, tá bom demais. É. Vamos encerrar, agora nós vamos só destramelar uma, chega de pegar peixe. Assim, não é enjoar, que a gente não enjoa de pegar peixe, só que assim, cansa. É muito peixe, cansa demais. Nós tem que beber também, né? Tem que beber a também. Não é só pegar peixe. Que adianta pescar, né? Agora sim, cara, o lugar pra você pegar esse tanto de peixe não tem outro, é Javaé. Aqui é exatamente o Lago Preto. Que ano. Isso aí, moçada. Já de antemão, muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado. Meu amigo Black, mais uma vez, obrigado. Show de bola. Obrigado a você, vamos lá pra Altamira pescar lá na Amazônia. É, lá é bom. Dicró, famoso Dicró. Tá ali. Só de estramelando uma. Fala aí, meu parceirinho. Um abraço. Bom demais hoje. Já. Brincadeira. Obrigado, Dicró. Show de bola. Companhia muito boa. Vamos ver. Moçada, muito obrigado. Humildemente, DP aqui. Se você achar que tá bacana, tá gostando, pode deixar nos comentários aí. Só não me xinga, viu, meu filho, que eu xingo de volta. E veja só que exótico. Eu termino com exótico. Olha lá, modelo da passarela. Olha lá, o tanto que exótico. Seu moleque. Isso é, mano. Depois dessa, tchau. Obrigado.